Vem aí, Manoel Araújo. A minha cunhadinha, ela é muito gostosinha. Ela agora resolveu conhecer nosso Brasil. A minha cunhadinha, ela é muito gostosinha. Ela agora resolveu conhecer nosso Brasil. Ela foi pro Piauí, ela deu a cunhadinha. Ela foi pra Terezinha, ela deu a cunhadinha. Ela foi pra Fortaleza, ela deu a cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Ela foi pro Maranhão, ela deu a cunhadinha. Ela foi pro Ceará, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra Paraíba, ela deu uma cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Ela foi pra Bahia, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra Minas Gerais, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra São Paulo, ela deu uma cunhadinha. Todo mundo quer a minha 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 cunhadinha. Minha cunhadinha, ela é muito gostosinha. Ela agora resolveu conhecer nosso Brasil. A minha cunhadinha, ela é muito gostosinha. Ela agora resolveu conhecer nosso Brasil. Ela foi pro Piauí, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra Terezinha, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra Fortaleza, ela deu uma cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Ela foi pro Maranhão, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pro Ceará, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra Paraíba, ela deu uma cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Todo mundo quer a minha cunhadinha. Ela foi pra Bahia, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra Minas Gerais, ela deu uma cunhadinha. Ela foi pra São Paulo, ela deu uma cunhadinha. Todo mundo quer a minha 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 cunhadinha. Aí, Manoel Araújo. Brasil! Você quer a minha cunhadinha também, não? Eu tô passando a minha cunhadinha pra frente, viu? Essa cunhadinha vai passar lá em Osasco logo, se logo. Se Deus quiser, né? E ele quer, no mundo inteiro, né? Tá tudo bem? Tudo bem. Agora no seu programa melhorou mais ainda, obrigado, né? Obrigado, Manoel. Obrigado. Clareou mesmo. Tudo, viu? Manoel é companheiro de longas datas, né? É. De grandes emissoras, outras emissoras. Verdade. Tá sempre lá. Hoje que ele tá trazendo a cunhadinha hoje aqui, hoje eu trouxe a cunhadinha. Eu trouxe logo duas, ó. Olha só, rapaz. Você não tá fraco, não, hein? É. Ô, Márcio. Aô, potência! É duas. Amor proibido. É, essa música ele mandou em primeira mão para mim, no WhatsApp. Essa música é da hora. Obrigado. Vamos ouvir essa música aí. Amor proibido. Valeu, Amor proibido. Vamos lá. Brasil! Foi uma tarde de domingo e eu
te conheci. Foi naquela balada que você me apresentou para o seu marido. Você falou pra ele que nós éramos colegas de serviço. Eu fiquei muito louco e apaixonado por esse amor proibido. Eu me entreguei pras drogas, me entreguei pra bebida, virei garoto de rua. Eu só ando muito louco e apaixonado, mas a culpa é sua. Foi você que me deixou assim, mal acostumado com esse amor proibido. Você que me deixou assim, mal acostumado com esse amor proibido. Brasil! Aô, potência! Logo em seguida, você veio falar comigo. Mas só demorou 3 meses. Você me abandonou e voltou para o seu marido. Eu me entreguei para as drogas, me entreguei para a bebida, virei garoto de rua. Eu só ando muito louco e apaixonado, mas a culpa é sua. Foi você que me deixou assim, mal acostumado com esse amor proibido. Que me deixou assim, mal acostumado com esse amor proibido. Aê, Brasil! Eita, Manoel Araújo! Valeu, mestre Elias! Rapaz, essa música é boa demais, hein? Obrigado, Elias. Tem uma música que você canta, você não vai cantar agora, que tá... É a Toalha Vermelha. É no... Toalha Vermelha e nenhuma tem o Caju e Castanha também, tem, né? Tem, a Danadinha. Danadinha. Tem Meu Bebê, que eu canto com Caju e Castanha. Rapaz, o homem só... Inclusive, tá, eu queria mandar um abraço para meus padrinhos Caju e Castanha. Maravilha. Derivan Silva. Maravilha. E o mestre Domingos aí, que é o nosso poeta, Domingo, né? Domingo Barbosa. Domingo Barbosa. É. E para você... Obrigado, ter dado essa oportunidade para o Manoel Araújo vir cantar aqui no seu programa. E esse jurado maravilhoso que está aqui. E esse público, todo mundo de casa. Queria mandar um abraço para todo mundo de casa. Obrigado, cara. Obrigado mesmo, viu? Obrigado você, Elias. Você vai sair agora, mas você vai voltar mais tarde. Vou voltar. Tá bom? No ano novo, pro programa de ano novo, se Deus quiser. Olha, leva a cunhadinha lá, tá? Vou levar a cunhadinha. Leva a cunhadinha lá. E um feliz Natal para todo mundo e um próspero ano novo, cheio de paz, saúde, fortuna e felicidade. E até uma próxima, se Deus quiser. Tchau, gente. Fica com Deus. Cadê os aplausos? Manoel Araújo. Tudo de bom. Obrigado. Valeu, mestre Elias. Vai lá, vai com Deus. Tá aí, hein?